Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor,
Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti.
Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas,
ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a Ti. Felizes são aqueles que recebem força de Ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo Vale de Lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso,
como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas,
onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu.
É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a Ti. Felizes são aqueles que recebem força de Ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo Vale de Lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus,
Como eu amo o seu templo! Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a
força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti.
Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas,
ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso,
Como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas,
onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu.
É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus,
Como eu amo o seu templo! Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo,
a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti.
Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes
de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles
que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes.
E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu.
É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a Ti. Felizes são aqueles que recebem força de Ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo.
Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando.
Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti. Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti.
Salmo 84. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Deus, como eu amo o seu templo. Ai, como eu gostaria de estar ali agora. Tenho muitas saudades dos pátios do templo do Senhor. E com todo o meu ser, canto com muita alegria ao Senhor Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, o meu Rei, o meu Deus. Perto do seu palácio, os pardais constroem os seus ninhos, e também as andorinhas fazem as suas casas, onde cuidam de seus filhotes. E felizes são aqueles que moram em tua casa, Senhor, e sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que recebem força de ti, Senhor, e que vão andando pelas estradas do Monte Sião. Quando ele passa pelo vale de lágrimas, ele fica cheio de fontes de água, e as primeiras chuvas o cobre de bênçãos. E enquanto eles vão indo, a força deles vão aumentando. Eles vão ver o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Senhor, meu Deus, abençoa o teu protetor, o rei que tu escolheu. É muito melhor passar um dia no teu templo do que 1000 dias em qualquer outro lugar. Olha, eu gostaria de ficar no portão da casa do meu Deus do que morar na casa dos maus, pois o Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra aqueles que fazem o que é certo e dá a eles tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em Ti.